quase passou mal. Senhor? Ele, meu. Às vezes passou mal. Ele passou mal. Senhor, tudo bem? Eu liguei pro bombeiro. A gente tá ligando pro bombeiro ali. A gente ligou pro bombeiro. É que eu vi a placa do carro, eu sou de Porto Feliz também. Quer descer um pouco? Você consegue ver em pé? Pode ficar sentado, acho melhor. Você não quer deitar? Só passinho mal, só. É, a gente viu, entrou na frente do ônibus ali. Mas não aconteceu nada com o carro, tá tranquilo. Não. É, melhor, melhor. Fica sentado, melhor. É. O senhor quer ligar pra alguém? Tem alguém aí? Ó, o telefone do senhor tá aí. O senhor quer ligar pra alguém? Não, simplesmente. Obrigado. Então o senhor estava gritando onde você. Não, não, ele não quer que ligue, ele vai. Não, não, vou esperar. Você não quer dirigir pra ele? Pra ele você não quer? A gente vai até sua casa, eu levo o carro, eu tenho o quarto. O senhor vai com ela. A gente vai acompanhando, eu vou pra Porto Feliz. Quer ir? Você tá de moto? Você, não, eu sou do carro. Tô de moto, mas ele dirige. Bem, a gente quer ajudar o senhor. Você é do táxi? Eu sou do táxi, eu vi a placa Porto Feliz, viu? Por isso eu parei. Eu sei que vocês estão. Então, você tá aí, vai dar de Porto Feliz, a gente quer ajudar o senhor.